muita gente que vive isso aqui, viu? Tá, já tô despedindo. Só não precisa ligar mais 100 vezes, já tô quase indo. Será que dá pra você falar mais baixo? Tô apertando o celular na orelha e tão te ouvindo alto. É esse tipo de atitude que me faz desanimar da gente. Desconfiança e ciúme desse tanto deixa amor doente. Se for pra ser assim, vou terminar com você. Eu não sou passarinho pra você me prender. Se for pra ser assim, é melhor eu ir embora. Você não tem um coração, tem uma gaiola. Se for pra ser assim, vou terminar com você. Eu não sou passarinho pra você me prender. Se for pra ser assim, é melhor eu ir embora. Você não tem um coração, tem uma gaiola. Agora são dois, hein? É esse tipo de atitude que me faz animar da gente. Desconfiança em si, o intestino deixa o amor doente. Se for pra ser. Eu não sou passarinho pra você me prender. Se for pra ser assim, é melhor eu ir embora. Você não tem um coração, tem uma gaiola. Se for pra ser assim, vou terminar. Acho bom. Eu não sou passarinho pra você. Será assim é melhor eu ir embora. Você não tem um coração, tem uma gaiola. Você não tem um coração, tem uma gaiola. Eita! Tem gente que é assim, né? Demais da conta. O quê? Fica ligando toda hora. Calma, já tô quase indo.